Venha para a década do oceano. O Brasil possui mais de 4 mil praias, das menores às maiores praias do mundo, como a Praia do Cassino, no Rio Grande do Sul, com 242 quilômetros de extensão. Embora pareçam um deserto de areia, as praias possuem uma rica biodiversidade de moluscos, crustáceos, poliquetas e muitos outros seres vivos que vivem entre os minúsculos grãos de areia. São também frequentadas por tartarugas e aves marinhas, que dependem delas para descansar, se alimentar e se reproduzir. Mas há também uma outra espécie que costuma lotar as praias. Nós, os seres humanos. As praias são uma grande paixão nacional. O turismo de sol e mar sustenta a economia dos municípios costeiros e contribui fortemente para a economia do país. Mas as praias estão perdendo sua qualidade e desaparecendo. Elas estão cada vez mais poluídas por esgoto e lixo, e cerca de 40% das praias brasileiras estão em avançado estágio de erosão. Precisamos de praias limpas e saudáveis. E isso só depende de nós. Venha para SP Ocean Week 2023, a Semana do Mar de São Paulo. De 30 de agosto a 3 de setembro, no Memorial da América Latina. Apoio TV Cultura. Patrocínio Repsol Sinopec Brasil. Instituto AEGEA.